Opa galera, beleza? Kira quem tá falando e eu tô aqui pra começar mais um vídeo de Tech Farm. No episódio passado a gente preparou tudo pra construir um reator gigante, mas eu comecei a fazer uns testes com ele, galera, e eu percebi que não compensa fazer ele tão grande quanto eu queria fazer. Ao invés disso, compensa eu fazer uma outra coisa com ele. Então o que que eu fiz aqui pra gente poder reutilizar, né, aquele monte de itens que a gente já tinha feito? Primeiro eu vou construir um reator bem menor do que aquele outro lá. Ele agora ele tem 3, 4, 5, 6, 7 de altura e 5 por 5 aqui embaixo, beleza? A parte interior tem 3 por 3. E esse reator aqui já vai suprir a gente do que a gente precisa para funcionar as nossas turbinas. E eu vou mostrar como que a gente vai fazer isso aqui. Com esse restante monte de itens aqui que sobrou, vocês vão ver que tem um uso bem legal para ele. Eu vou começar colocando então essas four rods nessa disposição aqui, beleza? Deixa eu pegar o auxílio aqui da Builder Wrench. Vai ajudar pra caramba, só faltou colocar ali, né? Cara, esse jetpack aqui não é legal a gente ficar usando. Não gosto dele, cara, ele fica descendo o tempo inteiro. Mas beleza, a gente vai colocar aqui as control rods. No meio aqui, eu vou utilizar barras de grafite. Barras de grafite se faz, se eu não me engano, assim, beleza. Vou fazer aqui algumas. Temos quatro, uma, duas, três e quatro. Acho que faltou uma, hein? Faltou uma ali, beleza. Precisamos de cinco, então. Cinco barras de grafite. Blocos de grafite, na verdade. E aqui em cima aqui a gente vai fechar normal, como se fosse fechar o reator. Ok. Nesses outros lados aqui a gente pode colocar o vidro. Ok. Deixar ele fechado dessa forma aí. Aqui também dos lados vão ficar todos com vidros. Eu vou colocar de uma forma também que o Builder Wand nos auxilia. Assim. E assim. Deixa eu tentar colocar isso aqui no Hover Mode. Beleza. Agora vai ficar mais fácil. Vou colocar aqui até aqui em cima. Eu sei, galera, que ainda falta colocar o controller. Eu vou colocar ele ainda. Pode ficar tranquilo. Beleza. Aí a gente já tem basicamente da forma que a gente quer aqui o nosso reator. Agora a única diferença que vai ter que a gente precisa de um local para estar o controlador. Esse local vai ser aqui. A gente precisa do controlador. Port app, redstone port, access port e esse coolant port aqui. Eu ainda vou testar quantos que a gente vai precisar ao todo mesmo. Então aí, nosso reator já está feito, já tem até a interface aqui dele. Mas a gente vai fazer diferente. Vai colocar redstone port. Pode ser exatamente aqui do lado. Podemos colocar power tap, a gente não vai usar a princípio. O access port do lado de cá. Ok. Essas coolant port, esse aqui é um problema pra mim, sinceramente. Porque mesmo que eu faça algumas fontes de água infinita, ainda é pouco perto do que isso aqui precisa gerar. Mas vocês vão ver, eu vou colocar assim duas de cada lado, aqui e aqui. Tô pensando até em fazer diferente. Vou colocar duas aqui também e fechar isso aqui. Eu acho que vai ficar um pouco mais legal se a gente fizer uma outra coisa ali. Aqui no meio a gente vai colocar então o controlador. E só porque a gente precisa mesmo de ter esses blocos, a gente vai colocar aqui o access port, para a gente colocar combustível dentro dele. E o redstone port na lateral do lado de cá. Beleza. Então está praticamente pronto aí o nosso reator. O que mais que a gente precisa fazer agora? Primeiramente, precisamos ter fluidos dentro dele para resfriá-lo. E também precisamos ter combustível, que é urânio no caso aqui. Urânio a gente tem bastante. Para os fluidos que a gente vai colocar aqui nos quatro locais que a gente deixou aberto, eu pensei numa coisa bem da hora. Que vai ser o seguinte aqui, a gente vai precisar fazer isso aqui. Vapor of Levit Bucket, beleza. Para fazer isso aqui, várias misturas no DeWatt. E se eu não me engano, eu já deixei aqui pronto. Pera aí, cara. Era para estar aqui. Coloquei aqui dentro. Não, beleza, tá aqui. O 3 DeWatt prontos, 8 Pulsating Crystal, 4 Ender Crystal e 4 Percent Crystal. Como é que se faz cada um deles? Pulsate Crystal, vocês já sabem como se faz. É com Pulsate Iron Nugget e Diamante. Ender Crystal se faz utilizando um Vibrant Crystal com a Soul Vial de Enderman.
Olha aqui, Vibrant Crystal se faz com Esmeralda e Vibrant Alloy. E o Perseverance Crystal se faz com a Alma de Shulker, aquele lá que a gente acha no The End. E um Vibrant Crystal, a gente tira o Perseverance Crystal utilizando a nossa Soulbinder ali. Beleza, o que a gente vai fazer com isso aqui agora? Primeiramente, tá lotado. Isso aqui tá sempre lotado, deixa eu ver. É, só na Segmil, não tem jeito de eu colocar para outro local. Então vamos fechar isso. Então vamos fechar isso aqui, né? Vamos retirar tudo aqui de dentro. Cara, o que que eu tô fazendo? Beleza, agora sim. E vamos colocar isso aqui para fazer nossos Grains of Perseid. E da mesma forma, colocando aquilo ali, Grains of Perseid. Vamos tirar tudo de novo. Beleza. Cara, tô sentindo que tá faltando. Ou ele fez a mais? Acho que ele fez a mais, hein? Ok. Grains of Piezalite. Ou então eu calculei errado, bem provável. Ok, Piezalite deu 9, 5. Cara, essas contas deu tudo errada. Ok. Vou jogar tudo isso aí pra dentro. Isso aqui depois o meu sistema vai resolver em algum momento. Ok. Isso aqui agora, a gente vai precisar dos nossos devets. Já peguei aqui já, né? E esses devets, eu vou instalá-los aqui embaixo por enquanto. Como que vai funcionar isso aqui? Isso é o seguinte, então primeiro o Devet, segundo e aqui o terceiro. Aqui atrás provavelmente eu tenho ou atrás ou em cima, ali tá bem em cima. Eu tenho energia passando ali. Eu precisaria trocar isso aqui um pouco de local. Ok, agora deu um espaço aqui, isso aqui vai ser tudo distribuído. O que que a gente vai ter aqui de receitas para fazer esse Vapor of Levity? Beleza? A gente precisa fazer a Deal of Void. Para fazer a Deal of Void, a gente vai precisar de Nutrient Distillation. Para fazer a Nutrient Distillation, a gente vai precisar de água e de alguns itens aqui, que podem ser vários deles aqui. Então, o nosso primeiro problema é a água. Então, vamos criar uma forma de ter água aqui, né? Eu vou colocar aqui embaixo alguns reservoir. Deixa eu colocar aqui Ney Alto. Sincronizado. Beleza. Reservoir. Vamos fazer mais um desse. Ai, cara, fala sério. Vou pegar aqui então quartos. Beleza, agora que encheu isso aqui de água, vamos ver como que a gente faz para fazer o Nutrient Distillation numa maneira boa aqui pra gente. A gente pode fazer fermented spire. Acho que é um da hora, hein? Vamos lá. Fermented. Aqui a gente consegue. Segue alguns aqui. Oito até então. Beleza. Sugar cans, a gente tem mais? Não, qualquer coisa a gente vai mais atrás. E uma outra coisa que a gente pode utilizar ali, nutrient, qual que é? Cabeças de mobs. É interessante também. A gente tem bastante de Enderman, mas também tem bastante de zombie. Então vamos jogar esses dois itens aqui, vamos deixar ele produzir um pouco pra gente, vamos ver o quanto ele vai conseguir produzir. Ok, como eu esperava, ele faz 1000 de nutrient distillation para cada vez que ele cria isso aqui. Beleza, então acho que 4 vai ser o suficiente, né? Na verdade já tem um ali, então são mais 3. Vamos jogar tudo isso aí dentro. Após ele criar o Nutrient Distillation, que ele vai trazer para cá, ele precisa unir aqui para fazer o Deal. O que é? Grains of Piezalite e Grains of the End. Ok? Grains of the End e Grains of Piezalite. Agora são 4 de cada, né? Beleza, vamos unir esses dois aqui. Eu não sei o quanto de nutrient. Dende, pesalete, é isso mesmo? Dende, pesalete. Eu acho que precisa estar completo isso aqui. Será? É, eu tô achando que a gente vai ter que colocar muito mais coisa aqui. Então eu vou ter que ir atrás de cana-de-açúcar. Ou então fazer isso aqui com uma outra coisa. Deixa eu vir aqui. Nutrient Distillation, a gente pode utilizar Netherwort, é interessante. Fermented Spire é um dos melhores. Açúcar. Mushroom. É, Netherwatch. Netherwatch é interessante então pra gente. Vamos lá no Nether, que eu sei onde tem vários desses e eu posso recolher. Parece que eu tô observando aqui que quando tem 4000 MB do Nutrient Distillation, ele começa a processar e fazer o Deal of Void. Beleza, então a gente só precisa fazer 16 baldes aqui para fazer 4 aqui. O problema é quando chegar nessa próxima parte, né? O quanto que a gente vai utilizar. Beleza, galera, lá já tá praticamente tudo pronto. Deixa eu fazer Iron Drums aqui e esse Reinforced Drum. Simplesmente que eu quero colocar aqui pra cima e colocar a saída dele aqui pra cima, né? Claro. Beleza.
E daqui de dentro eu vou pegar esses baldes. Ele fica de cabeça para baixo. Vocês vão entender que isso aqui é crucial a gente entender. Ele fica de cabeça para baixo. Vou pegar três baldes aqui, né? Beleza? E vamos levar isso lá para baixo. O que acontece? Ele fica de cabeça para baixo. Quer dizer que não é um fluido que vai se colocar aqui, ele vai descer, ele vai subir. Então a gente não pode colocar ele aqui por cima aqui que ele vai chegar lá. A gente tem que colocar por baixo. Básico, não é? Beleza. Beleza. Então vou colocar um deles por aqui e ele vai até lá em cima. Ele vai ser utilizado para resfriar esse reator. Outro aqui. Mais um aqui. E por último, esse daqui. Pronto, nosso reator está fechado de novo. Já foi construído o multiblock novamente. Se a gente clicar aqui no controller, vamos conseguir acessar. Agora é que vem a próxima parte. Se eu ligar ele assim, ligando aqui, ele não vai fazer nada, porque ele não tem combustível dentro dele. O combustível dentro dele é urânio, no caso, e helório, mas a gente pode utilizar urânio. Não tá com to... Agora, se a gente ligar, ele vai começar a esquentar o núcleo e a parte de fora. Isso aí vai fazer energia pra gente. Só não tá fazendo porque esse aqui, ele tá com esse itemzinho aqui, coolant port. Por que que ele não gera energia? Porque quando ele tá com coolant port, ele entende que ele tem que receber algum líquido refrigerante e tirar um fluido quente. Então ele não vai gerar energia com isso aqui. E para que que vai servir esse fluido quente? Vocês vão ver aqui agora. Outro mod que eu adicionei aqui pra compensar esses gastos que eu tive aqui com esses reactor cases, essas coisas aqui, foi o seguinte: um mod chamado Desconstruction, não, um crafting table, simples de fazer, beleza. E o que a gente vai fazer? Vai colocar ele aqui, e sempre que a gente fez algum item demais, no caso lá de cá, a gente pode retirar tudo aqui que a gente gastou. Olha só, beleza. Bem simples, e assim a gente consegue voltar tudo aquilo que a gente gastou que não tinha necessidade. Só que eu tô com dúvida no seguinte, olha só, o custo é o mesmo se a gente colocar um e se a gente colocar todos os outros. Então, é muito bom utilizar com todos os outros assim. E assim a gente não perde material. Sobre o problema de TXP, vou mostrar para vocês como que eu soluciono ele. Eu venho cá e começo a olhar para esses Endermans, para vários deles e chamar quanto mais possível, quanto assim que já tiver um monte aqui atrás de mim, simplesmente solto o jetpack, entro nessa proteção minha aqui e começo a bater neles daqui. E no final das contas eu consigo bastante XP e também muito looting aqui de Endermans, né? É assim que eu ando conseguindo bastante cabeças, Ender Pearls, dessa forma. Agora, já que todos os itens que tinham do Extreme Reactors, foram todos descraftados, o que que eu vou fazer aqui é o seguinte: eu vou começar a criar os itens que a gente vai usar para fazer nossa turbina. Então a gente precisa muito desse item aqui, desse Turbine House Core. A gente vai precisar de várias tochas de redstone. Vamos fazer 64 aqui, 65, 66, porque já é o número que a gente precisa. Cara, eu não sei o que aconteceu aqui. Espero que eu não tenha comido nada aqui, né? Porque esse negócio aqui é meio louco. Ok, não comi nada não. Extreme Reactors. Vamos criar vários desses comparator aqui. 22. Beleza, já é uma quantidade até que agradável. Vamos fazer vários desse aqui também. Somente 22, né? Claro. Então vamos começar fazendo vários turbine houses desse aqui. Posso fazer o 64? Posso, porque vou utilizar até mais do que isso. Então primeiro a gente vai fazer a base dela. Vou fazer 5 por 5. Poderia fazer maior, ia render mais? Iria, mas eu não quero. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O máximo dela é 16. Estou fazendo menos do que isso também? Estou fazendo menos do que isso. Por quê? Porque eu quero. É simples assim, galera. Simples assim, porque quanto maior. Caraca, que lagzinho que foi esse aqui. Quanto maior for a turbina ou o reator que a gente faça, mais lags vai dar. Vai gerar energia, vai ser melhor para gerar energia, o consumo também vai ser maior. Mas o lag fala um pouquinho mais alto aqui para mim, porque minhas condições já não estão muito boas aqui. Beleza, então deixa eu só dar uma tampada nisso aqui, porque eu odeio ver esses buracos assim. Ok.
E a gente vai começar a subir isso aqui. Mais um, dois, três. E aqui é o que vai fechar. Ok, ele vai ficar até aqui. Beleza. Nessa parte assim. Eu não queria deixar muito colado assim, não, porque isso aqui de vez em quando buga para passar, transferir os itens, os fluidos. Mas eu vou manter dessa forma. Vamos lá, fazer aqui mais um pouco. Só deu 27. É, pelo que eu tô vendo, a gente vai precisar de muito mais isso aqui do que eu pensava, né? Então vamos fazer aqui. Um, dois, três. Tomara que a gente ainda tenha quartos suficiente, porque eu fui para trás de quartos, mas não sei se ainda foi o suficiente pra gente. Beleza, vamos fazer mais isso aqui. 64 já deu, ok? Então, agora turbine housing. Mais 64 pra gente ir fazendo. Então, vamos construir essa estrutura até lá na frente. Até aqui, né? Eu errei um por causa de um bloco. E aqui também do mesmo jeito. Ok, fechou aqui. Tá aí. Eu também tô precisando de umas tochas, né? Aqui tá ficando muito escuro. Ou tocha ou usar Night Vision, mas Night Vision fica gastando, não tem necessidade de ficar gastando o tempo inteiro, se a gente pode colocar algumas tochas e já resolver o nosso problema, né? Ok, deixa assim. Então, tá aí, tá praticamente pronto. O que a gente vai fazer agora é fazer a parte dos vidros ali. Extreme Reactors, Turbine Glass. Ok? Bem simples de fazer, né? Jogar isso ali pra dentro. E outra coisa, deixa eu retirar isso aqui. Normal, deixa só do jeito que tá aqui. Beleza, vamos fazer o máximo que ele conseguir. A gente colocando essa parte aqui, eu vou tampar menos essa aqui do meio. E essas duas aqui. E aqui eu vou tampar total. Agora também vamos precisar de dois desse fluid port aqui. Vamos logo fazer aqui mais um. Como é que era isso? Ok, sem um ali. Dois fluid port. E vamos já fazer também uma extreme wrench. A gente usa pra caramba. É, a gente tem um wool aqui, não? Temos ali. Não serve qualquer cor? Tem que ser amarela. Que beleza. Então, sunflower. Mais dois aqui. E a gente tem que pintar a branca. Ok. Duas. Extreme Range. A gente vai usar ela. Beleza? Então, aqui é o seguinte. Como que a gente vai trabalhar aqui? Em um desses aqui, do reator, vocês podem ver que o azulzinho aqui é onde vai entrar o fluido mais frio, resfriado, o refrigerante. E no vermelho aqui é onde sai o líquido quente. Na turbina é o contrário. Na verdade é a mesma cor, só que esse aqui já é o que entra, o líquido quente, que é o vermelho. E o que a gente tem que mudar para o azul para poder sair o líquido frio. Ok? Beleza, essa parte aí está tranquila. Próxima coisa que a gente vai precisar aqui também é o turbine rotor binding. Ok, isso aqui. Beleza, e a gente vai colocar ele aqui. E bem nesse rumo aqui do lado de cá, a gente vai colocar um turbine housing. Ok, vai ser uma turbina bem pequenininha, né? Não vai ser nem. Cara, tamanho máximo não tá nem perto disso aqui. Beleza, então de lá pra cá ou de cá pra lá, tanto faz, a gente vai começar a puxar esses rotor shaft ou rotor turbine rotor blade. São todos bem fáceis de fazer, porém a gente usa bastante recurso. Vamos fazer aqui. 6 por enquanto, para ver até onde vai gastar. Mais um aqui, faltou mais dois. Ok, um e dois. Então, 6, 7, 8 aqui dentro, né? Beleza, então já que a gente está usando 8 aqui, a gente precisa de 8 vezes 4. 8 vezes 4 dessa Turbine Rotor Blade, beleza? Vamos fazer aqui então as 32. E a gente já vai estar na forma que a gente precisa aqui. Coloca aqui. Aqui vai vir, só que não agora. Vai ficar do lado de cá e de cá. Beleza? Vamos tentar fazer isso aqui com a Builder Wand para poder ajudar a gente. Aí, ó. Bem mais fácil. Ok, vai chegar até aqui. Vamos colocar essas do lado de cá também. E por último, aquela ali. Essa aqui em cima. O meio aqui. Aqui. E aqui, beleza. A parte da turbina está quase pronta. A gente precisa agora do controller, que está aqui. Cara, o controller vai utilizar plutônio. Plutônio é um saco para fazer isso aqui. Vou precisar até de mais de urânio com sand. Que vou precisar até de bem mais isso aqui.
Pelo menos o controller a gente já vai ter, beleza? Tá aqui o controller, o Redstone Flux Power Tap, a gente também precisa. E tem uma coisa muito importante, cara, que a gente precisa utilizar nisso aqui. Eu fiz o número de blade errado para isso aqui. A gente precisa também colocar alguns blocos aqui. E esses blocos são esses blocos de Ludicrite, para deixar rodar isso aqui, rodar mais rápido do que rodaria normalmente com algum outro bloco. Eu vou colocar ele nessas duas áreas aqui, até porque a gente já está quase sem nada de turbina. E beleza, só tem um probleminha para fazer esse bloco. É o preço que ele é. Olha só, a gente precisa de uma Nether Star para cada um dele, quatro plutônios e bloco de esmeralda. Ou então, um bloco de Enderium. Acho que Enderium é bem mais fácil de a gente criar, né? Compensa bem mais. A gente precisa de Enderium Basin. Ok, Enderium Base você faz como? Dois tin, um silver e um platino. Vou fazer isso aí que é bem mais fácil. Beleza, galera. Agora sim estamos prontos. Vamos colocar aqui dessa forma. Colocar o Rotor Shaft aqui no meio. Colocar um Ludicrite Block ali. Um outro Rotor Shaft aqui. Ludicrite Block aqui. Aqui e aqui. Beleza, assim eu acho que já tá bom. Pelo menos para esse nível que a gente tem aqui de evolução. Tá ótimo, né? Então a gente vai colocar o controller e o power tap aqui agora. Beleza? Controller, power tap. A gente coloca o turbine glass e vai formar o multi-block dessa turbina aqui. Como toda turbina na vida real, ela só vai girar através de vapor, né? De usinas nucleares, no caso, né? Então vamos fazer um testezinho bem simples nisso aqui. Primeiramente, a gente precisa colocar água dentro dele, né? Já ia esquecendo. Depois essa água ela vai ser gerada automaticamente, porque isso aqui ele esfria a água e volta para cá. Mas por enquanto, como a gente ainda não tem isso aí, vamos pegar aqui transfer nodes. A gente precisa do transfer node de líquido. Transfer node de líquidos. Vou pegar um deles. A gente precisa de upgrade. Esse tipo de upgrade aqui. A gente não tem nenhum upgrade aqui, certo? Certo? Então precisamos de placas de pressão. Ou na verdade não, em vez de fazer upgrades, tem alguma forma mais fácil. É, eu acho que aquilo ali seria o mais fácil assim. Beleza. Vamos fazer aqui uns 10, 11 upgrades. E vamos lá em cima lá colocar isso aqui. Dentro do nosso Resonator, né? Uma picareta de ouro. E a gente vai fazer esse upgrade de mining aqui. Beleza? E alguns upgrades de speed também é bastante interessante que a gente faça. Vamos precisar de alguns blocos. Ok. Deve ficar meus upgrades. Upgrade de speed. Ok. Para quem ainda não sabe como é que faz pra gente coletar fluidos do nada assim com o Extra Utilities, a gente coloca aqui, por exemplo, o Transfer Node. Vamos colocar o upgrade de mining aqui para ele retirar a água, né, que a gente vai colocar aqui embaixo. Criar uma fonte infinita aqui. Beleza, e agora é só puxar para cima. Agora passar aqui os transfer nodes e vai entrar aqui dentro, então já vai ter água aqui dentro. Olha só, subindo de água. E quando a gente ligar e ele começar a esquentar, ele vai produzir vapor com isso aqui. Olha só, aqui está o vapor que ele começou a produzir porque ele esquentou. E esse vapor era para ele estar entrando ali, né? Na saída que a gente colocou. Vamos ligar ela aqui e verificar. Não, realmente. Ela nem se mexeu aqui. Por que que o vapor não está entrando? O que que eu fiz de errado aqui? Aqui o steam. Saída dele é no vermelho. Vamos verificar se a saída a gente colocou certa. Tá aqui, ó, vermelho. No caso, é a saída dele. Aqui, entrada. O que que tem de errado nisso aqui que eu não estou conseguindo enxergar? Beleza, fechou aí de novo. Vamos verificar. E ainda nada. Beleza, galera. Fiz uma coisa que eu já queria ter feito. Cheguei esse nível, essa turbina um nível para frente, para a gente poder monitorar isso aqui melhor. Ok? Então a gente sabe que tem steam aqui dentro. Tá aí dentro. Beleza. E nesse lado aqui que a gente retira. O que que a gente vai fazer para testar se está tudo funcionando bem? A gente vai pegar Fluid Conducts. Vamos procurar aqui Fluid Conduct. Eu quero dessa versão melhorada aqui, cara. O que falta? Autopressures é de Fluid Conduct. Não estou tendo praticamente nada. Eu vou ter que produzir algumas.
Pegar até mais aqui, porque eu direto estou usando isso. Beleza, agora podemos craftar aqui. Vamos fazer 8 deles para começar. E vamos colocar aqui. Aqui seria, na verdade, a retirada. Eu quero ver do lado de cá, beleza? Aqui então seria para retirar. E aqui para inserir. Vamos colocar aqui filtro? Não, vou colocar filtro nenhum não. Isso que já vai inserir o Steam? Deixa eu verificar. Beleza, agora sim está inserindo o Steam, viu? Tinha algum problema ali que não dá para entender. E aqui ele começa a produzir energia. Por enquanto está bem baixo, porque ele está bem devagar e tem muita água dentro. Então o que a gente pode fazer aqui é retirar essa água, mandando essa água de volta para cá. Por isso que eu disse que a gente não vai precisar disso aqui por muito tempo. Beleza? A gente coloca do lado de cá. Isso aqui. Esse aqui que vai ser o extract, vai estar o Active. Esse aqui vai ser o insert. Beleza. Ele já conseguiu retirar a água? Ainda não. Vamos ver se a gente consegue fazer ele de alguma forma retirar essa água, porque essa água atrapalha o rendimento dele aqui. Vamos fazer o seguinte, vamos parar tudo aqui só para ele acelerar. Ele não vai querer acelerar por causa da água. Essa água aí ferrou a gente. Vamos lá, então. Vamos queimar essa água. Produzir steam pra caramba. Agora tem água pra caramba aqui também e ela tá saindo aqui. Não consigo ver. Pior que não, cara. Por que que essa água não quer sair daqui de dentro? Se tá tudo certo. Olha, tem muita água aqui. Pelo menos ele tá girando mais rápido, né? Olha só, tem algumas coisas que é impossível de entender. Tem água aqui dentro. Por que ela não tá entrando aqui? Não dá pra entender. Olha lá. Colocamos aqui o speed. Entrou aqui agora? Entrou e já secou. Na verdade, não entrou pra lugar nenhum. Porque ela já secou assim e não foi refeita aqui. Olha só, tem água pra caramba aqui agora. Tá conseguindo retirar a água? Não. Assim que colocou esse cano aqui, ela não consegue retirar a água. Olha só. O coolant port é o mesmo que esse coolant port aqui. Por que que ele não consegue entrar pelo lado de cá? Isso é uma coisa que eu não sei responder. Vamos fazer o seguinte. Vamos tentar alterar alguma composição aqui. De repente fazer alguma coisa assim do tipo, colocar isso aqui, fechar aqui. Esse aqui pode manter aqui por enquanto. Vamos tentar, por exemplo, colocar aqui e aqui. Essa água vai saber para onde ir? Não, não vai saber para onde ir. Eu preciso pensar o que que está acontecendo aqui. Porque simplesmente eu não sei. É. Ó, vamos testar mais uma coisa aqui. Está desativado, beleza. Eu coloquei um drone aqui. Eu quero verificar. Está in and out aqui. O extract, always active. Será que ele consegue inserir ele naquela parte agora? É, ainda nada. Isso é esquisito, porque. Ah, agora tá vazio. Não, agora tá certo. Ele tem um pouco d'água agora. Inseriu aqui. Não sei. Deixa eu inserir aí também. Caraca, onde eu fui cair? Tá muito confuso isso aqui. Beleza, tem água aqui. Vamos ver se aqui também tem água. Ah, tem steam. Eu quero ver se ele consegue manter esse nível de água. Cara, se a água não tá indo pra onde essa água tá indo? Isso é muito confuso. Fala sério. Deixar a água subir. Ok, tá aí a água. Ela vai começar a baixar agora, né? Nem tanto. Ok. E aqui tem um pouquinho de água ainda. Esse aqui está dos 300 rotações por minuto. Vamos ver, a água está se mantendo? 12.800. Isso aqui é extremamente bugado pelo que eu estou vendo aqui. Está subindo a velocidade, mas o número de steam aqui não está subindo. E a água também não está descendo. E aqui a água está cheia e tem steam pra caramba aqui dentro. Mas ela continua rodando. O que que isso quer dizer? Está entrando vapor aqui dentro. Então não dá pra ver, mas está entrando. Só que a gente só tem um probleminha, né? Já tá cheio aqui de energia e a gente não retirou nada até agora. Vamos ter que criar aqui um capacitor bank. Ou alguns, né? Caraca, faltou pepita de ouro. 6, 4, 5. 6, 4, 5, 6, 7, 8. Vamos criar alguns desses capacitor bank aqui.
só pra gente ter onde guardar. Ok? Coloca ali, ali, ali e aqui. Beleza, deixa essa energia subir aqui, que vai subir de uma vez. É, tá subindo a velocidade, isso é bom. Mas que isso aqui continua sendo meio bugado, ele é. Porque a água ali esvaziou do nada. Cara, se eu tirar esse drone aqui, eu quero saber. Será que agora ele parou com a brincadeira? Ó, o nível da água tá normal aqui agora. Não tá subindo nem descendo. O nível da água aqui tá natural. É, agora sim aparentemente ele resolveu funcionar. E a energia tá sendo gerada. Agora o que que eu vou fazer aqui? Eu vou copiar esse esquema aqui dessa turbina. Claro que eu vou ter um espaço para passar para ver o que que está acontecendo aqui do lado, e ela vai ficar mais rápida ainda com o tempo. Mas eu vou copiar o esquema dessa turbina aqui e vou colocá-los naquela saída do lado de lá, nessa saída daqui e nessa saída daqui. Eu quero deixar quatro turbinas dessa. Para a gente tentar fazer isso aqui gerar um pouco mais rápido e ver quanto ele vai estar gerando, a gente pode desativar essa opção aqui. E ela para de gerar energia. Para de gerar energia, mas só que ele começa a rodar bem mais rápido. Eu quero saber o que que ele gera para mim quando ele estiver aqui nos seus 900, mais ou menos. Porque isso aqui é uma turbina pequena. E não é relativamente pequena, ela é totalmente pequena, né? Porque o nível que a gente pode chegar nela é impressionante, o tamanho que ele fica. Mas eu quero saber quanto que ele vai estar gerando quando ele chegar lá nos 900. Olha só, tá quase chegando, chegou aqui agora, vamos habilitar isso aqui. Ele vai começar a cair a velocidade, cara. Tava ganhando mais de 5.000 de RF por tica, mas ele não tem produção de steam suficiente para isso, pelo que eu tô vendo. Na verdade, steam tem, né, cara? Por que que não tá entrando aqui como deveria, é que eu não sei. Beleza, galera. Acabei de fazer um teste no mundo de testes para saber o que que eu posso fazer aqui para observar isso aqui melhor. Tá cheio de energia aqui de novo, cara. Caraca. Beleza, eu coloquei a saída aqui da água para vir para cá, então eu sei que a água está saindo. Coloquei a saída do vapor para vir para cá, mas não tem água aqui dentro, então não tem vapor. Beleza, vamos fazer o seguinte, vamos tentar retirar a água daqui agora, né? Colocar isso aqui como insert. E aqui lá o extract always active. Vamos verificar se a água está entrando. Olha, não deu para ver a água entrar, mas se a gente observar ali já tem steam. O que que isso aí quer dizer? Quer dizer que se tem steam, quer dizer que a água entrou e quer dizer que ela se tornou vapor. Beleza, vamos esperar tudo isso aqui parar para a gente ver se realmente vai estar funcionando. Beleza, já verifiquei o seguinte aqui. A água que entra aqui dentro, ela está indo para dentro do nosso reator. Beleza. Agora eu quero saber se a gente ativando isso aqui, fazendo steam, se isso aqui vai sair o steam para cá. Ok? Tá saindo steam para cá. E agora o que que eu vou fazer? Vou vir até aqui. Vou deixar isso aqui em extract por enquanto. E esse aqui eu vou colocar para inserir dentro da turbina. Cadê? Beleza. Extract. Insert. Always active. Eu quero saber se essa steam vai descer. Olha só, a steam não está descendo. Porque essa aqui tá cheia, beleza. Vamos ligar. A steam desceu? Desceu. Agora eu quero saber se essa água subiu pra cá. 11 baldes, beleza. Subiu pra cá, então vai poder voltar pra lá, né? É, galera, então já tirei por prova que tá funcionando. Agora se ela vai se manter, isso que é o complicado. A água pelo menos tá se mantendo ali dentro. Aqui não tá se mantendo nada, cara. Eu ainda tô preocupado com isso aqui. Mas só o tempo vai responder isso aí pra gente, né? Pelo menos a energia já está sendo produzida e eu já estou quase concluindo aqui a segunda turbina. É, então é isso aí, galera. Eu vou estar terminando esse episódio por aqui. Se você gostou, por favor, deixe seu like, adicione seu favorito. Se você ainda não é inscrito no meu canal, se inscreva. E até o próximo vídeo, galera. Valeu!